Em uma decisão coerente, levando em consideração a meteorologia, a responsabilidade com os gastos públicos e, acima de tudo, a segurança da população oriximinaense, o governo municipal transferiu o Oriti Folia 2018, que seria aqui no Centro de Eventos, para 24 de dezembro. Primeiramente, respeitando o dinheiro público, né, que não é meu, é da população, eu tinha que respeitar. E quando você faz um trabalho com chuvas, o que acontece? Você vai rasgar dinheiro, né? Não ia dar certo de jeito nenhum e você ia jogar um recurso fora, o que é da população. Nós fizemos um planejamento para entregar essa obra aqui, uma parte dela para o carnaval já 2018, e as condições, as informações meteorológicas não se confirmaram. Então, nós tivemos, por exemplo, hoje, a condição meteorológica apresentava um quadro de sol e o sol até agora não saiu. Nós temos um investimento para cá e a gente tem que ter essa noção de que isso aqui é feito para o povo com os recursos do cidadão. E isso vai na linha daquilo que a gente tem recebido como orientação do prefeito Ludogero de gerir a coisa pública com zelo, com organização e dentro dos preceitos da gestão pública. O prefeito nos procurou, nós também procuramos ele como representante fiscal do povo, que nós devíamos recuar. E estamos recuando na hora certa. Após melhorar a chuva, que nós vamos continuar a obra, com certeza, que isso que nós queremos é ver o povo bem e ver o município melhor. Então, com certeza, vamos estar sempre juntos para que nós possamos melhorar cada dia a Oriximiná junto com o nosso prefeito. O governo acertadamente paralisou, mudou o carnaval, por questão de segurança, mudou o carnaval novamente para 24, para poder concluir a obra e preservar assim, a integridade física do cidadão que vem brincar o carnaval, né? Então, parabéns, governo, pela decisão acertada, parabéns ao Bira e parabéns ao Adilson, que é o responsável da obra. E nós, do Corpo de Bombeiros, assinamos embaixo junto à Secretaria de Segurança, que é o nosso responsável, o Jucinei. O que eu quero dizer para a população é que a chuva não deixou com que a gente fizesse aquilo onde a gente gostaria de fazer. Mas a 24 oferece toda a segurança que a gente precisa, o povo também já brincou muito lá. E eu queria dizer que o carnaval não vai perder o brilhantismo, que é a festa que o Oriximinaense está fazendo. O carnaval vai continuar, nós vamos continuar da mesma maneira. Vai ser bonito se Deus quiser e com segurança, isso que é mais importante. Nós chamamos a família, vamos brincar, vamos se divertir, que o carnaval continua. Só vai mudar o local porque não deu para ser aqui. Se é a vontade de Deus, nós temos que obedecer à vontade de Deus. E fica aqui o meu compromisso, né, de continuar trabalhando por esse município, lutando por essa cidade, que a gente possa melhorar a vida das pessoas. E esse, pode apostar que esse será um dos maiores carnavais que o Oriximiná vai ter.